Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Rainha do céu, alegrai-vos, aleluia, porque aquele que merecestes trazer em vosso ventre, aleluia, ressuscitou, como disse, aleluia. Rogai por nós a Deus, aleluia. Alegrai-vos e exultai, ó Virgem Maria, aleluia, porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente, aleluia. Oremos, ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, concedei-nos, vos suplicamos, a graça de alcançarmos pela proteção da Virgem Santa Maria, sua Mãe, a glória da vida eterna, pelo mesmo Cristo, nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Então, caríssimos irmãos peregrinos, bem-vindos. Nossa Senhora nos chamou e nos congrega aqui aos seus pés, neste lugar santo, no Santuário de Fátima, para rezarmos o terço, como ela pediu que o rezássemos todos os dias, para alcançar o fim da guerra. Rezai o terço todos os dias, disse Nossa Senhora. A oração do terço, depois do pedido de Nossa Senhora, tornou-se para os santos pastorinhos uma oração mais intensa e mais cuidada. Já antes, por recomendação dos pais, o rezavam quando andavam a guardar os rebanhos, mas rezavam-no à pressa. As aparições transformaram aquelas crianças e o pedido da Mãe do Céu foi ouvido e cumprido com muita dedicação. Nossa Senhora tinha-lhe dito que rezassem o terço para acabar a guerra. Tinha também dito que o Francisco iria para o céu, mas precisava de rezar muitos terços. De facto, a partir destes ensinamentos da Virgem Maria, aquelas crianças caminharam muito na vida de oração e também na reza do terço. Hoje, aos pés da Virgem Maria, peçamos a graça de saborear o valor do terço e a colocar em prática o pedido de Nossa Senhora. Rezai o terço todos os dias. Nesta primeira sexta-feira do mês de maio, contemplemos nos mistérios dolorosos o primeiro mistério, a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. No Monte das Oliveiras, naquela noite, Jesus quis ter junto de si os seus três discípulos mais chegados, os mesmos que o acompanharam durante a sua transfiguração no Monte Tabor. Mas a eles venceu-os a tristeza e o sono. Com uma solidão total, Jesus dirige-se ao Pai. Abba, querido Pai, solta o grito profundamente humano. Afasta de mim este cálice. Com divina majestade, Jesus reiteira a sua obediência plena. Seja feita a tua vontade. Senhor Jesus, ampara a quantos sentem angústias, tristeza e depressões e veem a sua alma imersa na obscuridade. Por intercessão da Virgem Maria, Senhora do Rosário de Fátima, socorrei-nos e fortalece-nos para aceitarmos em paz a vontade de Deus. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, no segundo mistério doloroso, contemplemos na flagelação de Jesus. Atado a uma coluna e curvado, caem sobre as suas costas as cruéis chicotadas. Pilatos não acha nele culpa alguma. O governador romano teme as consequências políticas que a libertação de Jesus possa provocar. A multidão irracional prefere que se castigue o inocente e se deixe em liberdade o perigoso bandido. Divino Espírito Santo, luz da verdade e força dos que agem com justiça, ajuda os governantes, juízes, jornalistas e assistentes sociais. Concede-lhes a tua graça para que sejam verdadeiros responsáveis, servidores dos povos, em especial dos mais desamparados e pobres. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. E levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. São Francisco e Santa Jacinta. No terceiro mistério contemplemos: Jesus é coroado de espinhos. A cor escarlate do manto confunde-se com o sangue derramado pelos açoites e golpes. Jesus escolheu a coroa mais valiosa e esplêndida. Quis ser nosso Rei, mediante a sua entrega total. O pastor transformou-se em cordeiro. O soberano é o servo dolorido. O novo Adão, pai da nova humanidade, ei-lo tão indefeso como uma criança. Jesus Cristo, na nossa sociedade, causam-se sofrimento e muitos inocentes. Que teu braço poderoso os proteja, que tuas mãos de bom samaritano curem as feridas, que teu olhar de ternura restabeleça a serenidade nos seus corações. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, no quarto mistério, contemplemos Jesus que leva a pesada cruz para o Calvário. João, o mais jovem dos 12 apóstolos, é o único que sobe com Cristo a colina do Calvário. Verónica arrisca-se com valentia e enxuga-lhe delicadamente o rosto, ferido e sujo. Sua mãe, Maria, fidelíssima, aproxima-se. Os dois olhares dizem tudo em silêncio, com amor maior do que um oceano de sofrimento. Senhor Jesus, torna-nos solidários com todos os que sofrem. Ajuda-nos a ser para eles outros Cireneus e Verónicas. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. E levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. São Francisco e Santa Jacinta. No quinto e último mistério, contemplemos na crucifixão e na morte de Nosso Senhor Jesus na cruz. Jesus morre perdoando. Ó Virgem Maria, Mãe do Calvário, que o sangue de teu Filho não se derrame em vão. Educa a nossa fé para corresponder a esse amor incondicional. Que diariamente rezemos de verdade o Pai Nosso. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Transforma-nos em instrumentos de reconciliação na família e no trabalho, na Igreja e no mundo. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Rezemos por todos os peregrinos que vêm a pé a este santuário ou que se dirigem noutros meios, para que Nossa Senhora do Rosário os proteja nesta peregrinação. Rezemos também pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pelo Santo Padre, pelas suas intenções, pelo nosso Bispo e todos os sacerdotes. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo, pela paz nas famílias, por todas as intenções que são recomendadas a este santuário. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós, bradamos os degradados.